tarde. Estaremos aí iniciando a nossa aula online para o Núcleo Bom Sucesso, que funciona na Rádio Tec, Assembleia de Deus Tendo da Congregação. Nós hoje estaremos online. Estaremos aí hoje tendo a nossa aula online. Tá chegando aí, tá entrando. O pessoal está entrando aí. Me dê aí o feedback, como é que está a imagem, como é que está o som. Está tranquilo? Está bom? Se o som, se a imagem aí estão bom. Principalmente o som, né? Principalmente o som. Está dando para ir legal. Paz, William. William está aí presente hoje. Paz do Senhor, Paz Tito. Paz do Senhor, irmãos. Né? Paz do Senhor, Juan. Paz, Vaso. O pessoal está chegando aí, o pessoal está entrando. Né? Hoje, né? Hoje teríamos aula presencial, só que não foi possível. Né? Aumentar um pouco o som, tá beleza? Então vou aumentar um pouco o som, tá? Aumentei um pouco aqui o som. Vocês me deem um feedback, tá bom? Hoje teríamos a aula online, aula presencial, né? Só que não foi possível. E hoje eu daria mais, né? Vê se agora o som melhorou. Vê se agora o som está um pouco mais alto. O som agora está um pouco mais alto? Está um pouco mais alto o som hoje? Paz do Senhor Diegão. Paz do Senhor Vaz. Né? O som aí tá legal hoje? O som aí tá bom agora? Ah, o Diegão tá pela TV. Ok, ok. Então o som aí tá dando pra ouvir? Tá dando? Botem aí no chat se o som tá dando para ouvir legal, se tá dando para acompanhar. Tá bom? Então, beleza. Hoje teríamos, né, a aula presencial, mas não foi possível, né? E hoje eu daria mais, né, uma questão mais explicativa, né? Utilizando-se do quadro, utilizando-se do recurso visual, né, lúdico, gestual, de duas questões envolvendo métodos recentes, né? Mas já que não foi possível, eu vou tentar ser aqui o mais explicativo possível e não vou adentrar em muitos pormenores para não complicar muito, né? Hoje nós estamos encerrando, na verdade, né, a aula de metodologia, né, e eu iria ver, né, se presencialmente
a gente conseguiria hoje, né, numa metade, encerrar a metodologia e no final já adentrar um pouco no assunto ética, na nossa próxima disciplina. Mas vamos hoje só aternos à metodologia, né? E aí na aula seguinte a gente já inicia, né, em homilética, né, que é a arte de pregar, beleza? Então vamos orar para iniciar aí. Senhor soberano Deus, eterno Pai, em nome do Teu Filho amado Jesus Cristo, Pai, em nome de Jesus, ilumina nossas mentes, nossos corações, Pai, para que nós possamos aqui, Pai, aprender mais de Ti, Pai. Em nome de Jesus, Pai, numa era, Pai, em que as pessoas querem algo de Ti, querem somente Te sentir, querem sensações e manifestações de Ti, mas não querem o Senhor verdadeiramente, não querem se aprofundar em Ti, negligenciam as Tuas coisas, menosprezam a profundidade do Teu reino. Nós estamos aqui, Pai, nesse momento, Pai, priorizando o Teu reino, priorizando a Ti, Pai, num momento tão espiritual quanto os nossos cultos a Ti, Pai. Então, Pai, abençoa o Teu povo, Pai, abençoa tudo o que será feito aqui, Pai, honra e glória do Teu nome, nos conduza, Pai, em mais uma aula, para a honra e glória do Teu nome, em nome de Jesus, amém. Então, vamos aí abrir a vossa apostila. Só uma dúvida. Eu falei com vocês sobre método histórico gramatical e método histórico crítico. Eu falei com vocês sobre isso. Eu falei. Hoje eu iria somente falar sobre métodos recentes. Falar um pouco sobre métodos recentes. Mas eu falei, eu cheguei a falar com vocês sobre. O 5.4, métodos interpretativos avançados. Eu cheguei a falar sobre isso com vocês. Me refresquem a memória aí no chat. Se eu cheguei a falar com vocês sobre o 5.4 da apostila, na página 16, no final, métodos interpretativos avançados, eu cheguei a falar com vocês sobre isso. Cheguei a falar com vocês sobre métodos interpretativos avançados, que é o método histórico-crítico, o método histórico-gramatical. Cheguei a falar com vocês sobre isso. Cheguei a falar, não? Avançados, não, eu achei que tinha falado. Foi até bom, hoje ia falar só sobre os recentes hoje, né? Mas pensei que já havia falado, né? Então vamos falar hoje sobre avançados, métodos avançados, e depois vamos falar sobre os métodos recentes, né? O que são os métodos recentes, que a gente vai falar depois, no final? Métodos recentes são os dois principais métodos que surgiram, né, recentemente para a análise e pesquisa da Bíblia, né? Eu somente vou citá-los para que vocês fiquem mais cientes, né, no final, sobre o que, que na Universidade de Oxford, o que, que em Harvard, o que nos seminários pelo mundo afora, em universidades, o que, que eles estão inovando hoje em metodologia. Eu vou fazer para vocês isso, né? Só para nível de informação, de conhecimento, né? Um é bem simples, o outro é um pouco mais complexo, por isso que eu queria deixar por último e ser presencial, mas vamos tentar vê-los no final hoje, tá? E esse aqui, o 5.4 de nossa apostila, os métodos interpretativos avançados, não é avançado em nível de dificuldade, né? É só porque eles demandam mais recursos, né? Demandam mais questões a verificar, né? Demandam mais ferramentas e procedimentos, né? Então, eles são avançados mais na sua forma rebuscada de elaborar, mas não que isso implique em uma dificuldade, né? Eles são até bem tranquilos de usar. É porque os métodos primários, né, os mais recentes, são aqueles mais simplórios, né? Aqueles mais fáceis
de você utilizar, como nós vimos, né? Método analítico, né? Que você analisar minuciosamente cada parte do texto, né? O método sintético, né? É que você analisar o texto pautado na síntese do texto, né? Na ideia geral do texto. Nós vimos o método biográfico, né? Que quando você analisa o texto partindo do pressuposto da não só vida, mas características negativas, positivas, peculiares de um personagem, né? Então, nós vimos alguns métodos mais básicos, né? O método temático, a paz Lucas Mazzello, que é do Núcleo Queimado, está aí acompanhando a gente. Esse é fominha mesmo. Paz, Lucas. Isso aí está em várias aulas online de vários núcleos, ele aparece por aí. Aí, e também falamos sobre o método temático, né, que é parecido com o sintético, só que o sintético analisa o texto pela ideia geral, só que ele vai analisando como que o texto vai criando tópicos, vai criando subtópicos, subtemas dentro daquele tema geral, quais são as temáticas que vão aparecendo e se desenvolvendo. Né? Então, são os métodos primários, são os métodos, assim, que de um primeiro olhar, de uma primeira perspectiva, você consegue já analisar sem tantos outros recursos, sem tanto procurar ou se ater a tantas outras ferramentas ou procedimentos. Aí, esses métodos interpretativos avançados, eles já demandam um pouco mais de recursos, né? Mas não é avançado no sentido de dificuldade. E aí eu falei, tem aí no ponto 1, método histórico crítico, e ponto 2, método histórico gramatical. Vamos inverter a ordem aqui, que eu vou começar com o método histórico gramatical, tá? E depois a gente vê o método histórico crítico, vai ficar mais fácil da gente entender. Vamos lá, método histórico gramatical, o que é isso? Ele tem por objetivo, qual é o objetivo dele? Achar o significado de um texto sobre a base do que as palavras expressam em seu sentido simples, né? À luz do contexto histórico em que foram escritas. A interpretação é executada de acordo com regras gramaticais e semânticas comuns à exegese de qualquer texto literário, baseada na situação do autor e do leitor de seu tempo. O que é isso? O método histórico gramatical, ele é um método amplamente desenvolvido, inclusive na Reforma Protestante, que é o quê? Vamos estudar a palavra de Deus, a escritura inspirada, né? Enquanto nas suas línguas originais, e o que aqueles termos, aquelas palavras significam, né, no original em que foram escritas, e a partir dessa perspectiva, o que elas significavam no seu tempo. Mas perceba que o ponto de partida é o escrito bíblico. Perceba que o ponto de partida é o texto bíblico. Perceba que o ponto de partida para se interpretar, analisar, pesquisar, extrair sentido e significado do texto da Bíblia parte do próprio texto e dos termos escritos, gramaticais, que compõem o texto. Por que eu estou frisando isso? Você vai entender quando eu falar do método histórico crítico. Então, esse método histórico gramatical é comumente, né, geralmente, o mais utilizado, né, pelos exegetas da igreja, né, inclusive o meio reformado, né, batista, presbiteriano, o método histórico gramatical é quase tido como método oficial da igreja, né, para se fazer exegese, para se fazer análise e interpretação de texto bíblico, né, e se utilizando muito, já que é pautado no texto, na análise dos termos, né, e dos verbetes, né, que compõem o texto bíblico, né, a paz Rafael Soares, paz do Senhor Vaz, homem de Deus. Então, já que é pautado nisso, né, ele vai
se ater muito à questão gramatical. Primeiro, ele vão fazer uma análise sintática, morfológica, né, do que aquele termo no português significa. E depois vai ver se tem correlação ou não no termo original em que foi escrito. Ele vai tentar se ater, né, historicamente, o que aquela palavra, o que aquele termo significava no seu tempo. Então, ok, o método histórico-crítico, o método histórico-gramatical, se atende a isso. Qual é a diferença do método histórico-crítico? Agora vamos lá, ponto 1, método histórico-crítico. Né? O som está falhando aí, galera. O Rafael falou que o som está falhando. O som está falhando aí, galera. Me responda aí se o som aí está falhando. O som aí tá falhando, galera? O som tá falhando aí ou tá dando para ouvir? O som tá falhando aí, galera? Responde aí no chat se tá falhando ou não. O William falou que está falhando também. De repente é a internet aqui. Tito tá ok? Do Tito tá ok? Né? Ou de repente é a internet onde vocês estão. Ué, de repente é a internet aqui ou a internet de vocês. Né? Não sei. Deixa eu ver aqui. O Tito falou que o som tá ok. Não sei se é a internet, né? Tentei mexer em algo aqui para ver se daria algum jeito, mas não sei, né, se é a internet ou alguma outra coisa, né? Pode estar. Tá. Deixa eu ver aqui em algo aqui. A Tati falou que para ela também tá ok o som. Então vou ver aqui se é de repente. Melhorou? Vou mexer em alguma coisa aqui, mexer na resolução de imagem, de repente tá muito pesado. Mexi aqui, vou ver se agora vai, né? Mexi aqui, de repente a resolução tá muito pesada, né, do vídeo. Mexi aqui para ver se agora dá uma melhorada aí, beleza? Então vamos lá. Nós falamos anteriormente método histórico gramatical, né? O método histórico gramatical se atém a analisar os textos bíblicos conforme as palavras que compõem o texto bíblico, né, conforme os termos que compõem o texto bíblico, analisando-os à luz do seu contexto gramatical e analisando-os à luz do seu sentido original, o que esses termos ou esses textos significavam na língua original em que foram escritos e também na época, no contexto histórico em que foram escritos, o que aquelas palavras, o que aqueles termos que compõem o texto bíblico
significavam à luz do seu contexto original e à luz da historicidade desses termos na língua original. Ou seja, o que, que aqueles termos significavam, né? O que, que aqueles termos significavam no período histórico em que foram escritos e compilados na Bíblia Sagrada. Tá? Agora, o método histórico-gramatical, que nós falamos, que é o ponto 2. Né? Agora, o método histórico-crítico, né? O método histórico-crítico, que é o ponto 1, o que, que ele se atém? Então, vamos ler ponto 1, método histórico-crítico. O que, que ele se atém? Ele é amplamente utilizado pela alta crítica. O que, que a alta crítica se ocupa? O que, que a alta crítica faz? Né? Investiga a autoria da tradição e fonte. A diferença entre alta crítica e baixa crítica também não é que a alta é melhor que a baixa. É justamente porque a baixa crítica ela já se atém ao texto bíblico como inspirado, sagrado, como as questões definitivas, como a questão de autoria, quem escreveu, datação, né, fonte, historicidade, já estão definidas, então cabe somente se analisar à luz do seu contexto gramatical e à luz da sua aplicação, né, espiritual. A alta crítica ela vai questionar autoria, fonte, data, porque a alta crítica é mais utilizada, é comumente utilizada pela academia, pela ciência, e que alguns destes têm a Bíblia como um livro histórico, não como um livro espiritual inspirado por Deus. Né? Então, por isso que eles vão questionar algumas coisas que já estão estabelecidas no texto bíblico. Né? E aí, qual é o método que a alta crítica geralmente usa? O método histórico-crítico. Né? Então, vamos lá. Por que tem esse nome método histórico-crítico? Método histórico-crítico no sentido de analisar, ter métodos para analisar o contexto histórico. Mas o gramatical também não faz isso? Vamos ver qual é a diferença. Ó, esse método é amplamente utilizado pela alta crítica, tá? Que valoriza mais o contexto do que o texto em si. Então, perceba aqui a diferença. Né? Se no método histórico-gramatical eu parto da Bíblia, do ponto de partida do texto bíblico, né? Para depois analisar o contexto histórico em que aquele termo ou que aquele texto está inserido, no método histórico-crítico, eu parto do contexto histórico para entender o texto bíblico. Eu parto primeiro, como pressuposto principal e primordial, do contexto histórico, para dali então, eu tenho como ponto de partida o contexto histórico, cultural, social, arqueológico. E, por vezes, esse contexto histórico é analisado à luz da ciência, da academia. E, conforme as resoluções do contexto histórico, eu utilizo as resoluções desse contexto para daí, então, eu analisar o texto bíblico, as palavras e os termos. Entenderam a diferença? É que o método histórico-gramatical, eu parto da Bíblia para analisar o contexto histórico. Mas meu ponto de partida é o texto. É a gramática, as palavras contidas no texto bíblico. Né? No método histórico-crítico, eu parto do ponto de partida dos estudos relativos ou referentes ao contexto ou período histórico em que aquilo foi escrito ou que está... Ou que aquele fato aconteceu, que está remontado no escrito bíblico,
E dali eu passo depois para analisar a Bíblia Sagrada, tá? Beleza? Qualquer dúvida pode perguntar aí no chat. E aí, geralmente, esse método é norteado por questões interpretativas marcadas pela razão crítica, né? Não dando uma brecha para questões espiritualísticas, de fé, né? Não é que o método só pode ser feito dessa maneira, só que geralmente, como é um método utilizado pela alta crítica, esse método geralmente é utilizado com esse viés, né? Com essa perspectiva, somente pela razão crítica, tá? O método orienta que qualquer fato descrito na Bíblia, deve ser análogo, ou seja, deve ser correspondente a um fato presente, a algo que aconteceu naquele período histórico. De qualquer acontecimento, tem correlações próprias dentro da história e o princípio da crítica, a dúvida metódica. Com o quê? Questionamentos a priori. Já partindo do posto de questionar. Você tem que ter essa... Eles dizem que para fazer esse método, para chegar nessa razão crítica, você tem que ter uma dúvida metódica e aí você tem que ter um pressuposto de questionar tudo partindo do ponto de partida de fatos históricos correlacionados na época. Tá? E aí, diante disso, ele utiliza-se o quê? Da crítica, ou seja, da análise questionadora das fontes, das formas, da tradição, da redação. Ou seja, ele vai questionar questão de autoria. Será que foi Mateus mesmo que escreveu esse livro? Será que foi Marcos mesmo? Será que foi João mesmo? Da história, por exemplo, o método histórico crítico vai dizer que o livro de Gênesis foi escrito no período do cativeiro babilônico, porque segundo eles vão achar que algumas linguagens são parecidas do cativeiro babilônico, então eles não partem do ponto de partida do texto bíblico, eles partem do ponto de partida da história, e se pela arqueologia, se pela história, eles entenderem que tem mais base crítica, né? Mais base crítica para se crer naquele contexto diferente do que a Bíblia diz, vão ficar com o contexto e vão jogar no texto aquela questão. Tá? Só que o método histórico crítico não é de todo ruim. Né? Ele é muito bom para se pesquisar, né? Criteriosamente, meticulosamente, né? E questionar questões à luz do contexto histórico, se utilizando de outras disciplinas, além daquela que estuda um texto, por exemplo, questões geográficas, questões principalmente arqueológicas, de outras disciplinas, sociológicas, de outras disciplinas, para ajudar a entender a luz do contexto. Né? Esse método foi mais recentemente desenvolvido. Por quê? Quando se começa a desenvolver os métodos de se estudar sociologia, de se estudar antropologia, de se estudar arqueologia, eles, paleontologia, eles vão o quê? Utilizar dessas ciências e desses métodos para analisar o contexto histórico em que a Bíblia foi escrita. E tendo essas disciplinas e esses recursos como prioridade maior acima do que o próprio texto bíblico. Né? É por isso que os reformadores geralmente o segmento evangélico vai se ater mais ao histórico gramatical. Né? Porque eles vão achar mais corretos e mais confiáveis. E é que esse método tem mais um respeito à canonicidade e inspiração dos textos bíblicos, né? Enquanto o método histórico crítico, por não
priorizar o texto bíblico mais os fatos análogos históricos decorrentes ou que são citados no texto bíblico, se utilizando a prioridade da sociologia, geografia, história, arqueologia, para depois entender o texto, eles vão achar que isso é perigoso ou então que isso desrespeita a inspiração do texto bíblico, né? Aí agora eu vou, né? Inclusive, irmão, na alta crítica, se vocês chegarem no bacharel, vocês vão se aprofundar melhor nessas questões, né? E vocês vão ver que, inclusive, a alta crítica, né, que é geralmente o estudo da Bíblia por cientistas, até que não creem em Deus, mas estudam como livro histórico, eles vão tratar Adão e Eva como mito, porque o relato, né, como é espiritualista, eles vão, não vão falar assim, não tem nada histórico que comprove que a serpente falou como a mulher, então a gente não vai partir desse ponto de partida. Ah, mas está no mito, então a gente vai tratar como um mito. Então, mas aí é um grupo que se utiliza desse método para fazer isso, não é o método em si, entendeu? Porque se você falar para um estudioso presbiteriano ou batista, ah, método crítico, não, isso aí é de herege. Né? Ele é amplamente utilizado por hereges, né? Mas o método histórico crítico, ele necessariamente, ele em si não é um fator herético, não é um método herético, né? Você pode utilizá-lo para fazer isso ou não. Aí, uma pulguinha que eu lanço aqui. Ah, então vamos ficar só com o método gramatical, que é o mais confiável. Né? É o mais confiável, é o que mais respeita o texto bíblico. Né? Mas vamos lá. Eu não sei se vocês já ouviram a discussão do canto do galo. Já ouviram essa discussão do canto do galo? Sobre o que é o canto do galo? Vocês já ouviram essa discussão? Já chegaram a ouvir? O que é o canto do galo? Essa discussão do canto do galo aí? Já chegaram a ouvir? Responda aí no chat se vocês já chegaram a ouvir essa discussão do canto do galo. Já chegaram aí a ouvir? Tito, não? Alguém aí já chegou a ouvir sobre canto do galo? Não era o canto do galo? Que quando Jesus fala com Pedro que o galo ia cantar 3 vezes, mas aí o canto do galo não, graças a Deus. Então é bom que essas coisas não são tão amplamente difundidas no meio da igreja. Só que, por exemplo, eu estava dando uma outra aula. Estava dando uma aula, inclusive, pro núcleo Queimados mesmo, né? E aí surgiu essa discussão, né? E aí eu, inclusive, falei que eu iria utilizar dessa aula para dar um exemplo, porque justamente uma discussão que envolve métodos. É uma discussão que envolve métodos, né? Por quê? Pelo método histórico-gramatical, Jesus fala para Pedro, antes que o galo... Isso, Tito, isso aí. Isso mesmo, Tito. Tem essa discussão, né? Era o galo, não era o galo, esse galo era uma trombeta, né? E aí, né? É um galo, não é? É uma trombeta, como é que é, né? E é justamente essa discussão surge, justamente é uma discussão de métodos.
do método histórico gramatical e do método histórico crítico. Por quê? Jesus fala para Pedro, ó, antes que o galo cante, tu me negará três vezes. Antes que o galo cante, né? Três vezes tu me negará. Beleza. Beleza. Se você for somente para o método histórico gramatical, o termo ali no grego é alectrofonia, né? E aí, pelo método histórico gramatical, o texto no grego, né, é alectrofonia, alectrofonia. E alecto é um gado miúdo masculino, que na época, né, os galináceos tinham o nome de gado miúdo, né, e é um gado miúdo masculino, é um galo realmente. E fonê não é necessariamente um canto, é um ressoar, né? Ou a emissão de som ou ressoar, que vem de fonê, fonia, né? Fonoaudiólogo, né? Que vem da palavra fono, né? Fone, tudo que emite som, né? Fonê é um ressoar ou emissão de som. Só que como o termo anterior, alecto, é um gado miúdo masculino, é um galo, pelo método histórico gramatical, está fechado que é realmente um ressoar ou uma emissão de som de um galo. E aí, é o canto do galo, não tem como discutir. E aí, para você ver como que o método histórico crítico é interessante, não é tão... não precisa ser tão demonizado assim, só saber utilizá-lo, né? Pelo método histórico crítico, e aí você fica com isso aí, né? O canto do galo é alectrofonia, alecto é um gado miúdo masculino, é um galo, no texto original. Não muda o termo, né? Se, por exemplo, esse canto do galo fosse um outro termo ali que desse indícios de algo histórico e mudasse o sentido, aí sim, né? Pelo método histórico gramatical, você poderia ter uma outra inferência, né? Se de repente está traduzido o canto do galo. Mas se no texto original está algum outro termo, né? Está só, por exemplo, ressoar. Não está o alecto antes, o galo miúdo masculino. Você poderia, opa, calma aí, ressoar, tem alguma coisa aí estranha. Vamos ver o que significa ressoar na época, o que, que ressoava na época. Mas não, está ali galo e o ressoar do galo, a emissão de som do galo. Beleza. Então, pelo método histórico gramatical, essa discussão se encerra aí. Essa discussão fecha aí, né? Porque, por exemplo, você vai ver lá no, nas cartas de Paulo, você vai ver lá Efésios 5, versículo 2, e andar em amor. Né? Andai ali, né, é peripatel. Paulo geralmente usa andar como viver. Mas é interessante, o peripatel, que peri é aquilo que atravessa, patel é pegada. Né? É você, tipo... andar atrás, sabe? Seguindo as pegadas, atravessando as pegadas. E aí, quem fazia isso era Aristóteles. Ele ensinava andando na frente, falando e seus discípulos atrás o acompanhando, né? E Paulo vai dizer andai em amor, assim como a Cristo. E é interessante que ele usa o termo peripatel, que pode dar uma ideia de que o quê? Andem atravessando as pegadas em amor, assim como seu mestre. Pode dar uma ideia de que o quê? Assim como os discípulos de Aristóteles aprendiam, né? Aprendam assim com Cristo também, com seu mestre, né? Ande, né? Atravessando as suas pegadas em amor, aprendendo dele, andando atrás dele, atravessando o mesmo caminho que ele atravessou, né?
fazendo as mesmas coisas que ele fez, assim como ele. Aprenda, viva aprendendo dele assim. Né? Pode dar essa ideia. Né? Só que aqui, voltando para o galo, é ressoar do galo mesmo, não tem como discutir. Aí, isso só pelo método histórico gramatical. Pelo método histórico crítico, vamos lá. Fechou o método gramatical essa questão, né? Agora abre aí comigo. Abre comigo a sua Bíblia em Mateus capítulo 13, versículo 35 e 37. É só pra gente estar no seminário. Na igreja não leva essas coisas não, tá? Mas como a gente está num seminário, que o seminário é justamente pra gente queimar a mufa mesmo, queimar os neurônios que sobram aí, né? Abre em Marcos capítulo 13, versículo 35 e 37. Marcos capítulo 13, versículo 35 e 37. Vai estar escrito assim, ó. Marcos capítulo 13, versículos 35 a 37. Vai estar dizendo assim. Olha. Vigiai, pois, porque não sabeis quando virá o Senhor da casa. Aí, olha aí. Se à tarde, ó, à tarde, se à meia-noite, se ao cantar do galo, se pela manhã. Olha, versículo 35, vamos ficar só no 35. Versículo 35 só, dá para entender já, só pelo 35. O que, que eu quero dizer? Eu, se vocês quiserem, eu coloco no grupo depois. Como que era a contagem de horas na época, tá? Como que era a contagem de horas na época e a contagem da noite. Porque a contagem da noite, a contagem romana era de 3 em 3 horas. A contagem da noite judaica é de 4 em 4 horas, tá? A contagem romana é de 3 em 3 horas, da vigília da noite. É a contagem das horas da noite, tá? E a contagem das horas da noite, que é a vigília da noite judaica, era de 4 em 4 horas. Então, aqui, está fazendo uma referência à contagem romana, de 3 em 3 horas. E vai dizer, ó, Senhor da casa, se é à tarde, né? O cair da tarde, geralmente, é a primeira vigília, que é após o pôr do sol, que é ali 9 horas da noite, né? Aí vem 3 horas depois, se é a meia-noite. Ó, se for aqui uma questão de horas, se aqui for uma questão de contagem de vigília noturna romana, ó, se ao cantar do galo ou se pela manhã, se aqui estiver se referindo à contagem da vigília da noite romana, aqui está se referindo a 9 horas da noite, à meia-noite, às 3 horas da manhã e 6 da manhã, que é quando termina a vigília da noite, a contagem da vigília da noite, tá? Que seria aí, então, a quarta vigília da noite, a última vigília da noite da contagem romana. Se aqui estiver se referindo, né, a contagem da vigília da noite romana, aqui, se ele estiver se referindo a uma contagem de horas, aqui seria 3 horas da manhã, né? E se for isso, o que, que o método histórico crítico vai dizer? Pelo método histórico crítico, que analisa primeiro as questões envolvendo os fatos do texto, não o texto em si, mas os fatos do texto, com relação ao período histórico, cultural, geográfico, arqueológico, social, né? Sociológico, antropológico da época, ele vai dizer que, segundo alguns ensinamentos que os judeus haviam criados na época, né, inclusive o Talmud, né, e outros rabinos importantes na época, criaram uma outra já ramificação desassociada da Torá, né, ou da Bíblia hebraica. Eles foram colocando fardos e mais fardos no povo, criando coisas da mente dele. Por isso que o judaísmo, tanto dos tempos de Jesus, tanto
culto de hoje não tem nada a ver mais com o judaísmo original, né, dos hebreus, né, que é, já trouxeram diversas coisas que os rabinos colocavam. Então, beleza. E alguns desses escritos da época vão dizer que era proibido se criar galo em Jerusalém, que Jerusalém é a cidade santa, e eles tinham considerado, né, o gado miúdo um animal impuro. E aí não poderia criar-se em Jerusalém, segundo o método histórico crítico, né? E eles também vão, por inferência, vão dizer que o Gallinicium Romano, é em latim, né, que é a língua falada, né, pelas autoridades romanas, eles adotaram o latim como sua língua oficial, é que o Gallinicium Romano seria o ressoar ou o toque da trombeta às 3 horas da manhã, na vigília noturna romana, que era a troca de turno romano, e que seria o Gallinicium Romano pelo toque da trombeta, e que seria às 3 horas da manhã esse Gallinicium, fazendo-se referência dizendo que o canto do galo é o Gallinicium Romano em latim. É o ressoar da trombeta que eles chamavam de canto do galo pelos romanos. E aí, é o que eu te falo, é uma questão de método. Pelo método histórico gramatical, eles vão ficar como literalmente um canto do galo. Porque eles vão dizer, poxa, se não é realmente isso, por que que, sei lá, podia ter usado uma expressão, ressoada a trombeta, né? Só que o mestre Crítico vai dizer que tinha esse nome mesmo. E que aí Jesus vai fazer referência ao nome do toque da trombeta romana em latim, que é o Gallinicium, que é o canto do galo, né? Então, pelo método histórico crítico, que analisa as questões bíblicas à luz do contexto histórico, principalmente, e vão se ater pelas questões históricas, mais do que as questões bíblicas, né, para analisar a Bíblia, interpretar a Bíblia, eles vão dizer que era o toque da trombeta romana, né? Mas, pelo método gramatical, eles vão dizer que é o galo mesmo e que, por mais que alguns rabinos importantes da época tivessem criado já alguns outros ensinamentos, falando que em Jerusalém não poderia criar gado miúdo, que era um ambiente de muita corrupção na época, e que muitos ali poderiam criar galo escondido, né? Então vai ser o quê? Uma discussão de método. Pelo método histórico-gramatical, vai se chegar numa conclusão, numa inferência, né? E pelo método histórico-crítico vai se chegar a outra inferência, a uma outra pressuposição, em uma outra interpretação. Então, essa questão é só para você ver que é uma discussão envolvendo os métodos. Que por um método vai chegar numa conclusão e por outro método vai chegar em outra conclusão, né? Conseguiram entender isso aí? Depois, se vocês quiserem, eu coloco lá no grupo. Se vocês falarem, não, coloca assim. Eu coloco lá no grupo como é que era contada as horas na época e como é que era contada a vigília judaica e a vigília romana, tá? Se vocês quiserem, eu coloco até a questão de data, tá? Que também a gente confunde muito isso. Que às vezes você vê lá, no primeiro mês do ano, você pensa que é janeiro, né? Só que o calendário bíblico é o calendário lunar. Não é o nosso calendário, que é o calendário solar. Nosso calendário é chamado calendário gregoriano, tá? Então, o calendário bíblico é solar, pautado pela lua, e o primeiro mês é entre março e abril, tá? Que é o Abib, ou Nissan, tá? Não é o janeiro. Então, beleza, é uma discussão de métodos, tá tranquilo? Entenderam? Conseguiram captar aí essa questão, essa discussão? Se conseguirem,
Põe aí, se qualquer coisa eu volto e tento explicar melhor essas questões aí. Pra gente já ir por métodos recentes. Isso, é a Bib ou Nissan, o primeiro mês na Bíblia, que é referente ao nosso abril, né? Isso vai depender, na verdade, da lua, mas geralmente é abril. Finalzinho de março, início de abril, tá? Conseguiram compreender isso aí? Tá tranquilo? Posso ir para o método recente? Posso pular para lá? Pra gente ver isso aqui. Nosso calendário tem esse nome gregoriano porque ele foi instituído pelo Papa Gregório, tá? Nosso calendário é solar, é pautado nas fases do sol, né? O calendário bíblico e o judaico até hoje se utiliza o calendário lunar, né? É o calendário lunar, pautado na lua. Por isso que os judeus, inclusive, têm muitas festas envolvendo as festas da lua, né? Lua nova e tal, tem muitas questões envolvendo isso. Tá beleza? Então, vou lá para os métodos recentes. 5.6 métodos recentes. Na minha está no finalzinho aí da página 17. Está no finalzinho da 17. Métodos recentes, 5.6. 5.6, métodos recentes, tá? Que são alguns métodos que hoje estão se utilizando com mais afinco para analisar os textos bíblicos, pesquisar os textos bíblicos. O primeiro é mais tranquilo, o método de análise retórica é mais tranquilo, né? Ele, na verdade, ele já esporadicamente era utilizado desde o século 13, por aí, para analisar alguns textos, só que ele não foi tratado assim com tanta seriedade quanto agora, né? Eles estão desenvolvendo agora diversas formas de se analisar retoricamente o texto bíblico, né? O texto sagrado, né? E estão partindo do método histórico gramatical, muitas questões envolvendo método de análise retórica envolvendo, se analisando desses textos. O que é retórica, né? Retórica tem a ver com as bases da retórica, na verdade, começam com a maiêutica em Sócrates, né? Porque Sócrates vai dizer que a verdade está dentro de você, está dentro de cada um, e que ela precisa ser gerada e ali parida, né? Ele fala que tem que ser como um parto, né? Ela tem que ser ali desenvolvida, gerada e parir, né, de você. Mas é que ela está dentro de você. Sócrates vai dizer isso. Sócrates viveu antes de Cristo, tá? E ele vai começar com a maiêutica. O que é maiêutica? Algumas perguntas que faziam a Sócrates, ele devolvia outra pergunta. Porque ele dizia, se você fizer a pergunta certa, você pensar na pergunta certa, você vai desenvolver a resposta correta. É que ele vai dizer que as pessoas fazem as perguntas erradas, né? E aí ele faz uma pergunta em cima de uma pergunta para responder a questão. Quando chegava ali com uma questão, eu geralmente falava, usava maiêutica. Usava uma outra pergunta para gerar dentro da pessoa a reflexão. E ele ali perceber que ele já tinha verdade, né? Ele já tinha a conclusão, só que não tinha pensado corretamente, porque ele tinha feito a pergunta errada, né? E aí, a partir disso, ele vai desenvolver a dialética, né? Onde vem a palavra diálogo, ou seja, você colocar um ponto e o outro colocar o outro, e ele gerando uma discussão, né? E dessa discussão ia gerando-se aí argumentos, né? Esses argumentos tinham a finalidade de quê? De te conduzir ou te persuadir para algo, para uma conclusão, para um entendimento ou para uma ação,
Mas não é persuadir no mau sentido, né? De te enganar. Não. É pela retórica te persuadir a que você venha entender algo que se está dizendo, ou que você venha se chegar numa conclusão através do argumento retórico, né? Ou que você venha a tomar alguma atitude a partir daquilo. Então, a retórica, a análise retórica, ela é pautada principalmente pela análise do discurso e a análise da narrativa. Ou seja, você analisar naquele discurso e analisar assim nas entrelinhas, melhor para você ficar mais claro para você, é analisar aquele contexto, aquela fala ou aquele escrito nas entrelinhas, pensando, calma aí, o que ele está querendo dizer com isso nas entrelinhas? Calma aí. Está pautado o que esse argumento aqui que ele está dizendo? É você enxergar por trás do discurso e enxergar por trás do escrito. Né? É você enxergar os motivadores que fizeram que alguém viesse a falar aquilo ou alguém viesse a escrever aquilo. É você perceber os elementos persuasivos, né? Os argumentos retóricos que querem o quê? Te fazer com que você chegue a uma conclusão, a um entendimento ou tomar alguma ação a partir daquilo, a partir do discurso ou a partir do escrito, né? Então, a análise retórica é pautada nisso, de você perceber como é que quais são os argumentos retóricos que estão sendo utilizados para te fazer refletir acerca de algo, entender algo, concluir algo, ou então você fazer algo. Né? É análise retórica. Né? São os argumentos que vão te conduzindo, né, a algo. É retórica. Vão te conduzindo a pensar daquela forma. Por quê? Porque antes de ser falado ou antes de ser escrito aquilo, já tinha-se uma motivação e uma intenção, e por isso que aquilo foi feito daquela maneira. Por isso que a análise retórica te ajuda a analisar essas questões nas entrelinhas, que estão nas entrelinhas. Porque geralmente os motivadores não estão claramente explícitos. Os motivadores, eles estão implícitos, eles estão ali dentro e têm que ser percebidos. Eles não estão claramente manifestos ou declarados que, ó, a minha motivação é essa, te fazer entender isso, te fazer chegar nessa conclusão ou te fazer tomar essa atitude ou essa decisão. Não. Os motivadores de por que alguém está falando aquilo e daquela forma, né, com aqueles argumentos retóricos, ou por que alguém escreveu aquilo ali daquele jeito, daquela forma, né, isso aí é perceptível por uma análise retórica do discurso ou da narrativa, que te faz entender o que está nas entrelinhas, né, daquilo que está sendo exposto. Tá? Aqui eu coloquei, inclusive, um exemplo que eu dei na aula de delimitação, que eu cheguei nessa conclusão aqui, tanto pelo exemplo envolvendo a delimitação, que a gente estudou nas aulas passadas, envolvendo quem não assistiu, assiste aí, a aula metodologia, entre parênteses, delimitação, núcleo bom sucesso. Quando abrir o vídeo, vê se embaixo está núcleo bom sucesso, tá? Que é a aula que eu dei para vocês de delimitação, que vai estar falando sobre. Ou então você pode ver a aula de delimitação que eu dei sábado passado para o núcleo queimados. Que eu dei também delimitação para ele, núcleo queimados, tá? E aí, delimitação é que estabelece o limite, né? Quando o assunto inicia, quando o assunto termina, e que eu falei para vocês que na passagem do cego de Jericó, o assunto, né, que está sendo concluído ali começa bem antes, isso a gente consegue perceber pela delimitação, e eu, pela análise retórica, eu também consegui perceber isso. Por quê? Você vai percebendo que a forma com que Jesus vai conduzindo o assunto para te fazer chegar naquela conclusão até no final, como eu falei, né? É o que eu escrevi aí. Olha,
Na terceira e última vez do livro de Marcos, que Jesus prediz sua morte e sofrimento, no capítulo 10, versículo 36, ele faz a pergunta que querem que eu vos faça. E eles respondem que querem se assentar um à direita e outro à esquerda de Jesus. Para revelar a cegueira dos discípulos, Jesus decide passar por Jericó enquanto estava em direção a Jerusalém. O cego ouve dizer que Jesus o Nazareno, no versículo 47 de Marcos 10, está passando, mas ele chama filho de Davi, em contraste com a percepção limitada da multidão. A pergunta que Jesus faz ao cego é a mesma que havia feito aos discípulos, né? Anteriormente, querem que eu vos faça? É a mesma pergunta. E alguém que estava sentado à beira do caminho, apesar de ser cego fisicamente, enxergava melhor que o discípulo. Você aí em sua casa, depois você pega Marcos 10, né? Você pega Marcos aí 10, vou dar uma abridinha aqui. Vou dar uma abridinha em Marcos capítulo 10. Marcos capítulo 10, a gente, como eu falei, se atenta ao milagre do cego de Jericó, e a gente, como bom pentecostal, que eu também sou penteca, né? A gente se apega ao milagre, né? A gente sempre se apega. Só que na maioria dos textos bíblicos, o milagre quer ensinar alguma coisa, ou para quem está recebendo, ou para quem está em volta, ou Jesus quer falar alguma coisa. A maioria das vezes, Jesus não quer só fazer um milagre, ele tem alguma coisa sendo tratada ali. E aí você vai ver, Marcos capítulo 10, vem a epígrafe aí em cima do versículo 46, o cego de Jericó. Lembrando que a epígrafe não faz parte do texto bíblico. Esse textozinho negrito em cima do texto aí, em cima do versículo, não faz parte do texto bíblico. A epígrafe são as edições que colocam para te ajudar a entender melhor o texto, né? Mas o cego de Jericó, o texto não começa aí, né? O texto começa, né? Na verdade, no versículo 32. No versículo 32, né? Marcos capítulo 10, versículo 32, né? Que Jesus, pela terceira e última vez no livro de Marcos, né? Começa a predizer da sua morte e ressurreição. Só que, mais uma vez, os discípulos não entendem aquilo ali. E o que os discípulos vão fazer? Eles querem... Eles falam assim, mestre, posso lhe pedir algo? Jesus já sabia da resposta do que eles queriam. Jesus já sabia do que eles queriam perguntar, mas Jesus faz questão de perguntar. No versículo 36, Marcos 10, 36, lê aí. Marcos 10, 36, lê aí. Que queres que vos faça? Ó, olha a pergunta. Que queres que vos faça? Jesus já sabia, só que ele faz questão de perguntar. Aí, o que eles vão dizer? Ah, mestre, os dois irmãos, filho de Zebedeu. Ah, mestre, bota um à direita e outro à esquerda. O que eles estão dizendo ali? Eles não estão entendendo ainda o que é a morte e sacrifício de Jesus. Eles estão pensando que o reino é terreno. O que eles estão dizendo aí? Senhor, quando tu virar presidente da república, parafraseando aqui com o nosso tempo, para a gente entender melhor... Me bota um como ministro da Justiça, outro como ministro das Relações Exteriores. Estão pensando no reino aqui. Eles não entenderam ainda o que, que Jesus estava querendo dizer com tudo aquilo que ele estava falando. Né? E aí o que ele vai dizer? Que nós nos assentemos. Olha o versículo 37. Olha a palavra. Versículo 36. Que quer que eu vos faça? No versículo 37, quando pergunta para que eu vos faça, que nos assentemos. Um à direita e outro à esquerda. Beleza. Aí Jesus... entra em Jericó, versículo 46. Né? E aí você percebe que estava ali grande multidão, estavam discípulos e uma grande multidão. Estava seguindo discípulos e grande multidão. Né? E aí Bartimeu, o cego, filho de Timeu, que estava assentado, irmãos, irmão Taietô, estava assentado à beira do caminho, ou seja, quem andava com Jesus queria se assentar ao lado direito ou à esquerda aqui no reino. Quem está sentado fora do caminho, né, mendigando e é cego, quando ouviu, olha o versículo 47, quando ouve que é Jesus de Nazaré,
dos filhos de Davi. Olha, esse que está sentado fora do caminho, que não faz parte nem de discípulo da multidão, todo mundo está chamando o filho de Jesus de Nazaré. Só que ele não chama como todo mundo chama. Ele chama filho de Davi. Por quê? Todo mundo só está enxergando Jesus de Nazaré. Mas eu sei quem é ele. Eu sei que ele é o Messias. Eu sei que ele é aquele da geração de Davi, da linhagem de Davi, que iria estabelecer o reino. Mas esse reino não é o reino de Davi. Como todo mundo está achando, esse reino é o reino dos céus. É o reino espiritual. Eu sei quem é ele. Olha só, o assentado à beira do caminho e cego, mendigando. Quando ele chama filho de Davi, tem misericórdia de mim? Olha, muitos repreendiam para que calassem, né? Ninguém entendeu nada, mas Jesus para e manda chamá-lo, né? Agora, olha só. E aí, chamaram o cego dizendo, tem bom, dá. Olha o versículo 51. Olha a pergunta que Jesus faz para o cego. Olha a pergunta que Jesus faz para o cego. E Jesus falando disso, que queres que eu vos faça? É a mesma pergunta que Jesus faz para os discípulos lá atrás no versículo 36. Que queres que eu vos faça? É a mesma pergunta. Jesus faz isso na frente dos discípulos para quê? Por que Jesus manda os discípulos mesmo trazer e faz isso na frente dos discípulos? Olha o que ele fala, mestre, que eu torne a ver, que eu tenha vista, mestre, que eu tenha visto, né? Isso aqui é para quê? É para Jesus deixar claro que ele não estava entendendo ou enxergando que ele é somente o Messias terreno, que ele é só o Jesus de Nazaré. Que o reino dele era político. Não. Era para deixar claro que ele está pedindo um milagre. E o Messias terreno não pode fazer isso. O poder desse mundo, desse reino, não pode fazer isso. É para Jesus deixar claro. Ele entendeu quem eu sou. Que eu sou que vem trazer o reino dos céus. Por isso que ele pede algo miraculoso. Ele pede algo que tenha a ver com o reino do céu. Algo milagroso. Né? Que eu torne a ver. Que você pode. Que eu sei que tu é o Messias, o filho de Davi, que vem trazer o reino dos céus. Né? E aí, o que é isso aqui? Por que lá no versículo 37 Jesus faz isso? Sabendo da resposta do discípulo, e aqui Jesus pergunta a mesma coisa para o cego. Jesus pergunta isso na frente do cego, e o cego responde diferentemente, porque os discípulos queriam algo terreno, e o cego queria algo do céu, algo espiritual. É Jesus. Quando Jesus pergunta, o que querem que eu vos faça? Ele responde. Eu imagino aqui na minha mente, Jesus olhando para os discípulos assim, ó, falando assim, tá vendo a resposta deles é de vocês? Vocês andam comigo, viram os milagres, mas vocês até agora não entenderam quem eu sou. É Jesus dizendo para os discípulos assim, o verdadeiro cego aqui são vocês. Ele é cego fisicamente, mas enxergou o que vocês não enxergaram. O cego aqui são vocês. É a mesma pergunta. E ele fala, Jesus diz, vai, a tua fé te salvou. E diz depois, logo viu e seguiu a Jesus pelo caminho. Agora ele passou a fazer parte daqueles que o seguem no caminho. Não está mais assentado fora do caminho ou à beira do caminho. Agora ele segue Jesus pelo caminho. A fé dele o salvou, não só o curou. Porque ele, apesar de cego fisicamente, enxergou quem era Jesus. Os discípulos enxergavam fisicamente, mas espiritualmente estavam cegos. Não conseguiram enxergar quem era Jesus, o Messias, o seu rei. E aí, como que a gente... Qual é o parâmetro aqui dentro da análise retórica? São essas duas perguntas. A mesma pergunta que Jesus faz para os discípulos, que querem que eu vos faça, e a mesma pergunta que ele faz para o cego, que querem que eu te faça. E a resposta é diferente. O entendimento é diferente. E você perceba que até o termo assentados, que utiliza aqui no texto bíblico, no versículo 37, Marcos 10, 37, Senhor, nós queremos que nos assentemos à direita ou à esquerda. Mas aí inicia no versículo 46, que um que estava assentado à beira do caminho, ou seja, um que está assentado fora do caminho,
não quer se assentar no melhor lugar nessa terra. Ele quer algo que vem do reino do céu, ele quer algo espiritual. Né? Então, pela análise retórica, você vai percebendo os elementos que o texto faz para te persuadir àquela conclusão. Ele não vai te deixar explícito essas questões, ele não vai te deixar claramente essas questões no texto, mas vai te dar indícios, né, retóricos, para que você venha a perceber e chegar onde a narrativa quer que você chegue. Para que você venha a entender o que a narrativa quer que você entenda. Para que você venha a concluir o que a narrativa quer que você conclua. Né? Então, esse é o método de análise retórica. É você analisar quais são os argumentos persuasivos utilizados na narrativa que te fazem chegar àquela conclusão. Você quer que eu entenda isso. Ele quer que eu chegue nessa conclusão. Ele quer que eu chegue nesse apontamento. Né? Você quer ver? Porque a análise retórica é muito mais tranquilo de analisar quando envolve essas perguntas. Né? Porque pergunta de algo para te questionar, te fazer refletir. Né? Então já é mais fácil. Né? Por exemplo, quando, por exemplo, os fariseus chegam para Jesus e perguntam: Senhor, qual é o maior dos mandamentos? Vocês entenderam isso aí? Se entenderam, coloquem aí no chat, que conseguiram entender. Análise retórica. Se conseguiram entender, fala, bota aí no chat que entenderam. Tá? E aí, é mais fácil quando se utiliza a pergunta. Né? Quando os fariseus chegam para Jesus e perguntam: Mestre, o que faremos para herdar a vida eterna? Não. Mestre, qual é o maior dos mandamentos? E aí, olha a pergunta que eles fazem. Mestre, qual é o maior dos mandamentos? Ele tem uma mente legalista, né? Típica dos fariseus, doutores da lei da época. O que eles estão querendo? Parafraseando aqui, Senhor, qual é o... Vou botar uma questão jurídica. Uma questão jurídica. Senhor, segundo o Código Civil, Código Penal, qual é o mais importante para a gente se atentar? Né? Estão querendo fazer isso com a lei. Senhor, qual é o mais importante da lei? Qual é o mandamento mais importante? É a mente legalista, tá vendo? E aí o que Jesus vai dizer? Jesus vai dizer assim para eles, olha, amai a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Por quê? Porque isso é a síntese da lei. Jesus está falando assim, já que vocês vieram numa questão legalista, querendo saber qual é o maior mandamento da lei, então, amai a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Por que Jesus responde dessa forma? Porque se vocês estivessem verdadeiramente amando a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo, vocês não precisariam nem fazer essa pergunta. Porque automaticamente vocês cumpririam toda a lei. Porque a essência da lei é o amor. E você amando a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo, você vai cumprir toda a lei. Só que vocês querem saber qual é o ponto mais importante, né? Porque na verdade vocês não conseguem cumprir a lei. Vocês não conseguem ter a essência da lei, cumprir a essência da lei. Vocês, na verdade, não conseguem amar a Deus sobre todas as coisas ao próximo como a ti mesmo. Por isso que vocês querem focar num ponto específico para aqueles de vocês se atentarem. Né? É uma mente legalista. Né? Você vê, perceba que o decálogo, os 10 mandamentos, os três primeiros são de Deus com o homem, do homem com Deus, relação do homem com Deus. Né? Não falar o nome de Deus em vão, não terás outros deuses diante de ti e tal. O quarto é cerimonial, a questão do sábado. Todos os outros seis é relação do homem com o homem. Não cobiçarás a mulher do próximo. Não levantarás falso testemunho que vai prejudicar o próximo. Quererás tomar a mulher do próximo. Tudo envolvendo o próximo.
ver que os três primeiros é a relação do homem com Deus, e quarto é cerimonial, os outros sete é a relação do homem com o próprio homem. E parece que são seis, né? Para Deus são três, do homem são seis. Parece que é mais difícil se relacionar com o homem do que com Deus, né? Né? Então, se eles estivessem amando a Deus sobre todas as coisas, ao próximo como a eles mesmos, precisaria nem fazer essa pergunta, mas a pergunta é justamente porque eles não faziam, não tinham isso, não cumpriam isso, né? Não amavam a Deus sobre todas as coisas. E depois, lá em João, Jesus ainda piora as coisas, vai dizer, um novo mandamento vos dou, que é o quê? Que amei uns aos outros como eu amei a vós. Como é que ele nos amou? Amor sacrificial. É aquele que se entrega pelo outro, né? Não só ama o outro como a ti mesmo, mas se entrega pelo outro. E ele vai dizer, e nisto conhecerão que são meus discípulos. Ou seja, é nisso aí, né, que saberão se são ou não meus discípulos. Né? Ele ainda vai dizer, o novo mandamento vai piorar as coisas. Então, quando a análise retórica envolve pergunta, fica mais fácil. Mas você quer ver como nem sempre envolve pergunta? E que é interessante, para eu fechar esse exemplo aqui, para a gente falar desse último rapidinho. Você vai aí em Mateus capítulo 6. Mateus capítulo 6. Vamos lá, Mateus, capítulo 6. Vamos lá. Tá só o Tito, o William e o Diegão na televisão aí? Cadê a galera? Sumiu? Ninguém tá respondendo nada? Vamos lá. Abre aí Mateus, capítulo 6. É a oração do Pai Nosso. A gente conhece bem, né? Oração do Pai Nosso, Mateus, capítulo 6. Vamos lá, a partir do versículo 9. Vamos ver aqui alguns elementos na narrativa que nos induzem a perceber algo nas entrelinhas. Analisar retoricamente isso aqui, tá? Por isso que eu falei que nem sempre envolve perguntas. Porque pela pergunta é o modo mais comum de te fazer refletir, de questionar. Mas nem sempre. Às vezes, na própria discurso ou na escrita, te dá elementos que você perceba que aquilo ali quer te conduzir a pensar daquela forma, entender daquela forma ou praticar daquela forma, tá? Tá aí, Tati, tá aí. Então vamos lá. Mateus capítulo 6, a partir do versículo 9 ao 13, é o Pai Nosso. Nós todos, até antes de ser cristão, conheci o Pai Nosso, tá? Mas agora vamos lá, alguns detalhes aqui rapidinho aqui dentro. Ó, versículo 9. Portanto, orareis assim. Pai nosso que estás no céu. Perceba a questão nosso aí. O Pai é nosso. O Pai não é só meu. O Pai é nosso. Isso é uma questão interessante. Tá? Ele inicia falando Pai nosso que estás no céu. E aí vai dizendo, santificado seja o teu nome. Ó, santificado seja o teu nome. O Pai é nosso, mas santificado seja o teu nome, venha o teu reino e seja feita a tua vontade. Né? O Pai é nosso, mas o nome santo é só dele, ó, teu. O reino é só dele, teu. E a vontade tem que ser só dele, tanto nos céus, tanto na terra, tá? Vamos lá. Então, aqui ele já passa que a vontade dele tem que ser cumprida tanto no céu, tanto na terra, e isso aqui tem que ser uma extensão dos céus. Então, beleza, mas isso aqui é um detalhe. Vamos lá. Perceba a relação nosso, Pai, e a relação teu. Olha só.
teu. Santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade. O nome santo é só dele, o Pai é nosso, mas o nome santo é só dele, o reino é só dele, a vontade é só dele. Beleza. Vamos lá. Aí vai mudar de uma relação de teu para nosso de novo. Ó. Santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, tanto na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Olha só. Ele parte de uma relação daquilo que é só dele e daquilo que faz parte do nós, do nosso. Então, como o Pai é nosso, o pão também é nosso. Ou seja, assim como o Pai não é só meu, o pão também não é só meu. O pão é nosso. Aleluia. Nesse reino, o pão não é só meu, o pão é nosso. E vai dizer, nos dá hoje, o pão nosso nos dá. Né? O pão não é só meu, e o Senhor, já que não é só meu, nos dá para todos nós hoje, o pão que é nosso. E vai dizer, perdoa as nossas dívidas, assim como nós, olha a relação nosso e nós aqui, perdoamos aos nossos devedores. O Pai não é só meu, o Pai é nosso. O pão não é só meu, já que o pão não é só meu, nos dá hoje. E já que a dívida perdoa as nossas dívidas, já que as dívidas não são só minhas, né? Perdoa a todos nós, aos nossos devedores. Né? E aí vai terminar, não nos induza à tentação, mas livra-nos do mal. Porque teu reino é o poder agora e para sempre. Então você percebe que aqui tem uma forma, você analisando o discurso de Jesus orando o Pai Nosso, ou você analisando a narrativa que está escrita, você percebe que tem elementos aqui retóricos para te induzir ao entender daquela forma. Né? Que o Pai é nosso, o Pai não é só meu, mas tem coisas que são só dele, o nome santo, o reino e a vontade. E já que o Pai é nosso, o pão também é nosso. Né? E então me perdoa para o Pai dar o pão nosso e perdoar nossas dívidas e aos nossos devedores. E já que o pão também é nosso, nos dá hoje esse pão. Né? Então, são coisas dentro do texto que é para te fazer entender daquela forma. Só que geralmente a gente não percebe. Por isso que a análise retórica é importante para você perceber essas coisas. Como analisar o discurso e a narrativa nas entrelinhas, o que, que ele quer que você entenda, né? O que ele quer que você entenda dessa forma, né? Tem as coisas nas entrelinhas que não estão tão claras para você, mas tá escrito daquela forma, foi falado daquela forma, para que você perceba isso. Para que você entenda isso, né? Para que você chegue naquelas conclusões, né? Então, por isso que é importante você perceber qual é a motivação por trás daquilo ali. Do que o porquê daquilo está escrito daquele jeito. Qual é o motivador? Né? Que, onde que ele quer que eu chegue? Por que, que ele está falando daquele jeito? Isso é análise retórica, né? É análise retórica. Como ele está utilizando o argumento para te persuadir a entender daquela forma e a concluir e praticar daquela mesma forma. Beleza? Tá tranquilo? Então, eu vou correndo para o método semiótico, senão a gente vai tomar muito tempo, tá? Vou correndo. Era para eu começar a aula mais cedo, mas deu um probleminha aqui. Né? E eu não estava preparado para dar aula online hoje, tá beleza? Mas, em nome de Jesus, semana que vem a gente está presencial aí, né? Dentro das medidas de segurança, começando a disciplina homilética, arte de pregar, tá? Então vamos rápido.
rapidamente falar do método semiótico pra gente não tomar muito tempo. Que a hora tá indo embora, cara. A hora tá indo embora. E o povo aí tem janta pra fazer. Tem que dormir cedo. Alguns vão trabalhar amanhã. Então eu vou partir pro final. Método semiótico. Método semiótico é um pouquinho mais complicado. Né? Ele é um pouquinho mais complicado. Por isso que eu queria dar ele presencial. Mas não deu. Qualquer coisa, semana que vem no início eu dou uma esplanada nele, que ele é meio complicadinho mesmo. Então vamos lá. Método semiótico. Estuda os fenômenos da significação e representação. Do que aquilo significa e do que aquilo representa. Base para o entendimento dos fenômenos da cognição e comunicação. O que é isso? Entendimento dos fenômenos. Como você reflete sobre eles, né? Como você percebe como eles são melhor comunicados. Para gerar justamente aquela impressão, aquela interpretação. Vamos lá. Semiose é o processo sígnico, processo de significado, né? Pelo qual alguma coisa... Signo aqui não é horóscopo não, cara. Signo aqui tem a ver com signos identitários. É aquilo que dá identidade a algo, tá? É pela qual alguma coisa, signo, representa outra. É o objeto, tá? Objeto é tudo aquilo que você for analisar, interpretar ou estudar, né? Qualquer coisa. Semiose é o processo signo pela qual alguma coisa, signo, representa outra, objeto. Sob algum aspecto ou modo interpretante para um sujeito, que é você, é o intérprete, né? Isso aqui é uma evolução daquela coisinha que nós vimos lá no início de metodologia. Sujeito, objeto, imagem. Sujeito é você, que vai interpretar ou analisar qualquer coisa. Objeto é aquilo que você está interpretando. E imagem é o que você entendeu, o que você refletiu daquilo que você está olhando, daquilo que você está analisando, daquilo que você está vendo, pesquisando, né? Seja uma figura, seja um texto. O que você entender daquilo é a sua imagem, é o que você refletiu daquilo. Sujeito é você, é o intérprete. E o objeto é aquilo, é a figura, o texto, ou o que for que você está ali olhando, interpretando, analisando, surtindo uma imagem, uma interpretação daquilo. Tá beleza? E aí a semiótica vai estudar, né, como que aquele objeto, né, pode representar, ter um significado ou identidade, né, diferenciada, né, dependendo do intérprete, e quais significados aquele objeto carrega, que identidades aquele objeto carrega, quais signos que envolvem aquilo ali, né? E a semiose vai fazer diversos tipos de correlação entre entendimento, né, como você recebe, percebe, e como você também pode construir para fazer aquilo, né, ser percebido. Vamos lá para um exemplo aqui. Vou tentar, aqui nesse exemplo aqui, na aula online, qualquer coisa eu explico melhor rapidamente, semana que vem, presencial, tá? Ó, Mateus, capítulo 19, do versículo 16 ao 22, né? Jovem rico. O destinador, né, ou seja, o objeto, né, o objetivo e o objeto valor é a vida eterna. Porque pressupõe-se que ele já tinha uma ideia da vida eterna, ele já tinha uma ideia do que, onde ele queria chegar, qual é a finalidade daquilo, né? Qual é o objetivo daquilo, qual é o valor daquilo. E provavelmente essa ideia foi do contexto judaico, foi dos líderes judaicos. Ó, existe uma vida eterna, tá? Beleza. Ação 1, a exigência. Qual é a exigência dessa vida eterna? É guardar os mandamentos sociais. Qual é o resultado disso, né? É a conjunção com o judaísmo, a exigência do judaísmo, né? É a pobreza
em segmento, né? E aí a ação 2, né? As ofertas de manipulação, manipulação aqui também não tem um sentido ruim. Manipulação aqui é um sentido de aquilo foi manipulado para um novo contexto. Ou seja, aquilo ali, deixa eu tentar explicar melhor. Ele já havia sido manipulado anteriormente, dentro do contexto judaico, a entender como é que ele se chegava naquele destino, a vida eterna. Então, o principal objetivo dele era a vida eterna. A principal exigência era guardar os mandamentos, né? E aí o principal resultado daquilo era uma conjunção com o judaísmo. Era a exigência de pobreza e seguimento. Mas vamos lá. Aí agora, dentro do cristianismo, a questão é maturidade e tesouros celestiais. Por quê? Qual é a ideia que tem aqui? Se tem, no judaísmo ele tinha que ter pobreza, mas no cristianismo não é para ele ter pobreza, é para ele agora enriquecer dentro dos tesouros celestiais, atingindo uma certa maturidade espiritual, né? Qual é o resultado disso, né? É agora ele ter o rompimento daquela questão dentro do judaísmo, e agora abraçar o significado daquilo dentro do cristianismo. Porque, na verdade, Jesus não quer fazer ele pobre. Aquilo ali é um teste. Para mostrar para ele mesmo que está no coração dele. Porque onde está o seu tesouro, está o seu coração. É para Jesus mostrar que o coração dele está no tesouro. É para ele alcançar os tesouros do céu, atingindo uma maturidade espiritual, né? Rompendo com aquela ideia religiosa do judaísmo. E qual é a sanção negativa disso? De ele não atingir uma maturidade espiritual, de ele não alcançar os tesouros celestiais, e ele não agora estar unido com a ideia de Jesus. A questão negativa aqui é a morte eterna. Né? Porque se tem uma vida eterna, é porque também tem uma morte eterna. Se seu coração estiver grudado nos tesouros da terra, você não vai estar ali tomando posse dos tesouros celestiais. E aí a maturidade cristã não envolve só você guardar os mandamentos, né? Mas em você seguir a Jesus e assumir esse mandamento. Não é? Entendeu? Não é você, nem pobreza nem riqueza, é você seguir a Jesus. E dentro da semiótica, qual é a ideia? A semiótica trabalha muito dentro da semiótica da questão de ícone, ícone, imagem e ícone, imagem e representação, né? E símbolo. Vou falar rapidamente aqui para a gente encerrar, tá? A semiótica trabalha muito com uma lógica operacional e substitui categorias por outras, tá? Elas são camadas de interpretação. São algumas camadas de interpretação. Então, rapidamente, se liga comigo aí. Desliga não. Né? E aí, o ícone seria a primeira camada de interpretação. O que, que seria isso? Né? Vou dar um exemplo aqui. Você vê algo de longe. Você vê algo de longe, você percebe assim, poxa, aquilo ali é... Eu acho que é um hambúrguer, eu acho que é um caminhão, né? Você vê aquilo de longe. E aí é a primeira impressão de significado, é a primeira impressão do signo, tá? É a primeira impressão do signo. É a primeira impressão do significado. E essa primeira impressão, que chama ícone, é ícone porque a palavra grega, ícon, significa justamente, né, uma imagem que representa algo.
E aí, o que, que seria isso? Cores, aroma, design, formato, né? Ou seja, de longe, você vê... Vou pegar, por exemplo, assim, você vê um caminhão de longe, você pensa assim, pô, eu acho que é um caminhão, né? Mas você não sabe direito o que, que é, mas você sabe que é um caminhão, né? Ou então você vê, assim, uma propaganda de um hambúrguer. E aí, do hambúrguer, você vai ver ali, ó, as cores, né? Se você pega uma caixa de pizza, você abre. A primeira impressão, né, é o aroma, é o design, é o formato. É a primeira impressão do signo, né? É a primeira impressão que você tem, né? E aí, toda a sua atração e beleza que você vai ter daquilo vai ser do primeiro olhar que você está naquilo. O seu primeiro olhar, o seu significado identitário vai estar pautado no conjunto de códigos. O conjunto de códigos icônicos, ou seja, códigos que representam algo. Você fala assim, alguém é bonito. Por que você considera que alguém é bonito? Né? É pelo conjunto de códigos, ou seja, um conjunto de fatores que dão um significado para você, o quê? É bonito. Né? Agora, se eu sou orelhudo, narigudo, zarolha, faltando dente, todos esses códigos vão representar o quê? Pô, esse cara, eu vou falar que eu sou lindo. Não, isso vai representar qual o signo identitário disso. Qual a identidade disso? Significar o quê? Pô, bonito não é, né? Só pela... Você nunca viu a pessoa, mas se a pessoa falasse pra você, você já chega nessa ideia, né? Mas você vendo, esse rapaz, é, né, complicado, né? E aí, a mesma coisa está em propagandas, né? Está em qualquer outra coisa visual que você veja, né? E aí, a questão do índice, é o ícone índice. Índice são indícios. O que são indícios? É o que envolve manifestação, né? É para que aquilo serve? É para que aquilo serve? Tito botou aí, eu sou lindo. Né? Para que aquilo serve? Tem que ver se as pessoas, né, chegaram a esse mesmo... Se os intérpretes, os sujeitos, chegaram nessa mesma interpretação, nesse mesmo modo interpretante, né? Se o objeto, né, Tito, o signo, né, o significado disso, né, a representação disso aí, os sujeitos internos chegaram nessa interpretação, né? Isso vai depender de como eles associam os códigos que envolvem o signo, né, a identidade ou a representação daquilo, né? E aí, os sentidos, né, vêm das especulações a partir dos indícios, né, dessa busca de evidência, dessa manifestação. Ou seja, você vê um sangue ali no chão, do lado de um corpo, qual é a imagem que vem para você? Qual é o significado que vem para você? Qual é o signo identitário que vem para você? Olha, aconteceu alguma coisa. Furaram, machucaram, bateram, né? Mas qual vai ser os indícios, né? As manifestações daquilo. Vai ser se houve pegada, onde está o corte, onde está o machucado. Aí são os indícios que vão indicar o porquê que aquele sangue está no local. O que, que foi feito? O que, que aconteceu para aquele sangue estar no local? Né? São as manifestações, são os indícios. Que aí desses indícios vão surgindo as especulações e a busca das evidências, né? E aí gera-se o símbolo, né? É a última etapa, é o símbolo. O que é o símbolo, né? O símbolo geralmente é aquilo que já é reconhecido pelo grupo social, né? Primeiro nasce ícone, é um sinal qualquer, é algo qualquer longe. E aí depois torna índice, se manifesta, aquilo ali resulta em algo, né?
e até que assume uma identidade fixa, né? Até que se assume um símbolo, né? Então, geralmente, o signo, no nosso contexto religioso, envolve muito símbolo, né? Se você fala, por exemplo, a cruz. O que é a cruz? A cruz, até então, é um artefato de madeira, né? E a cruz no Antigo Testamento significava, tinha o significado de que? Maldição. Só que, pela manifestação de Jesus, pelo ato que Jesus fez, por algo que ocasionou através de Jesus na cruz, a cruz passou a ter outro significado e, inclusive, passou a ser um símbolo. Ou seja, passou a ser algo reconhecido por um grupo social estabelecido. Ou seja, símbolo da nossa mensagem, do Evangelho. Tanto que Paulo vai falar sobre a mensagem da cruz. A cruz ganha não só outro significado de quê? De maldição para salvação, de algo de maldição e passou a ser bênção, e passou a se tornar, inclusive, um símbolo. Se tornou o símbolo da nossa mensagem. A mensagem da cruz. Então, a semiótica vai estudar essas relações de significado, de representação, de manifestação, o que aconteceu, de símbolo, né? Como que aquilo, o que aquilo representou, o que aquilo representa hoje, né? Se você for ver aquele filme Código da Vinci, o ator principal ele é um simbologista. Então ele vai passar o filme todo analisando os símbolos, né? E analisando os signos identitários, né? Os significados, né? Que configuram a identidade daqueles símbolos, né? Então, para fechar, eu vou ler esse texto aqui embaixo, ó. Todos estes textos relacionados remetem a sacrifício como a religação com Deus e terão essa isotopia como fio condutor, ligando tudo isso, né? Aí eu botei os textos aí do lado, né? O holocausto é, portanto, um ritual de morte para a vida. O holocausto, o que é o holocausto? A oferta queimada, né? Só que quando você oferece a oferta e queima, ela morre. A oferta já é morta, né? Só que o holocausto é um ritual de morte para a vida. E o sangue constitui o objeto modal, né? Que se transforma para se alcançar o objeto valor, uma outra destinação, que é a santificação, que leva a ligação com o divino, né? Trata-se de um ato vicário, substitutivo, em que uma vida é sacrificada para isentar outras do sacrifício, a fim de que os que creem e se apropriam desse ato usufruem do seu resultado. Quanto à temporização, quanto à questão de tempo, é um processo terminativo de morte, ou seja, é um processo de morte, de término, que representa término para quem está sendo entregue a sacrifício, para o sacrificado, e é um processo incoativo de vida para quem se beneficia do sacrifício. Então, é um processo que tanto significa morte, tanto significa vida. É um processo que significa morte para quem está sendo entregue, e vida para quem está recebendo o resultado daquele sacrifício. Pois, para se aproximar de Deus, era necessário que houvesse morte. O holocausto traz de volta a vida, na medida em que se absorve as implicações espirituais do pecado. Portanto, o holocausto aparece com duas funções diferentes. É, ao mesmo tempo, morte para o sacrificado e vida para o que se oferece o sacrifício. No caso de Jesus, olha só isso. No caso de Jesus, ele incorpora a vida e a morte ao mesmo tempo, simultaneamente. Examinando a figura dos textos, percebemos que o holocausto exerce uma dupla atividade. A aproximação de Deus por meio da demonstração de obediência e temor
e perpetuação da vida garantida pelo perdão. Há ainda a figura do animal, carneiro, ovelha, cordeiro, ó, da família dos ovinos. Tem ainda esse significado dessa figura. Porque não é oferecido qualquer coisa a sacrifício. É oferecido o quê? Um animal, tem um significado, né? Carneiro, ovelha, cordeiro, cuja principal característica é a amabilidade, com que enfrenta a morte e encara os seus carrascos. São animais mansos e submissos que obedecem ao chamado do pastor que os apacenta. Esse ícone ovino que eu falei para vocês, o ícone, né, é aquele primeiro, aquilo que você, primeiro sentido que você vê ao longe. Esse ícone ovino é o primeiro significado, remete ao tema da obediência total. Porém, o único capaz de cumprir essa obediência era Jesus. Ó, aí aqui já é o índice, é o indício, né? É a manifestação, né? Jesus, o Filho de Deus. Nem animais, nem homens conseguiriam. Ou Deus desistia de relacionar com a humanidade, uma vez que não havia possibilidade de relação no local divino, definitivo, ou providenciaria ele mesmo o sacrificado. Os relatos bíblicos nos mostram que a segunda opção como a escolhida, Daí tratar-se de um fazer sagrado ou sacrifício, pois o sujeito que realiza a ação é o próprio Deus. Na figura da segunda pessoa da Trindade, seu Filho Jesus Cristo. A partir das considerações do percurso de figurado do holocausto e do ícone do cordeiro, né, essa primeira sinalização, né, desse primeiro impressão, né, do signo, que a gente que apresenta códigos, né, identitários, né, a partir do ícone do cordeiro, podemos identificar a isotopia, né, figurativa de sacrifício por meio de um ritual de morte. Quanto à temática, podemos concluir que se trata de uma isotopia religiosa, calcada no oferecimento do bem mais precioso a uma entidade divina, proporcionando uma ligação com essa entidade. O sacrifício é um acontecimento simbólico, é aqui que eu falei, chega na questão do símbolo, né? Qual o símbolo disso? Qual a finalidade disso? O sacrifício é um acontecimento simbólico e é a última etapa, né? Você, o ícone é a primeira etapa, o indício é a segunda etapa, que é a manifestação daquele significado, né? E o símbolo é como se fosse a última etapa, é como se fosse o resultado disso, é o significado maior, né? O sacrifício é um acontecimento simbólico cujo significado se dá no encontro entre o percurso, né, figurativo do holocausto, o percurso narrativo do ritual e a revelação dessas questões todas, desses tópicos identitários todos que está descrito no texto. Ou seja, o sacrifício é o sacrifício de Jesus, né? Tem um símbolo maior de que o que se dá o quê? Na figura do que era o holocausto, né? E da figura do ritual, que é sacrifício entregue, substituição a outro, e aquilo que era morto representava a vida para quem estava entregando o sacrifício, né? E ali você alcançava a perdão de Deus, alcançava a reconciliação com Deus. E aí, quando Deus, ele mesmo faz o sacrifício, né? Ele mesmo é o ofertante, né? Ele mesmo, né? Isso tem um símbolo, né? Que ele mesmo preparou todo o ritual, ele mesmo preparou todo o holocausto, né? E ele mesmo, né, é o doador e o gerador de vida, né? Ele é tanto aquele que morreu, mas ressuscitou, e por conta da sua morte, nós passamos a ter vida. Por conta do seu sacrifício, nós alcançamos perdão. Por conta dessa entrega, né,
rito de entrega e oferecimento, né, nós hoje nos achegamos a Deus. Então tem esse símbolo todo, tem esse significado todo envolvendo o sacrifício de Jesus, né, a entrega de Jesus, essa vicário, substitutivo por nós, tá? E aí a semiótica analisa esses fenômenos. A semiótica é mais complicadinha mesmo, ela é mais difícil mesmo. Eu dei só a nível de informação para vocês saberem que em Oxford hoje estão utilizando muito a análise semiótica da Bíblia, em Harvard, em seminários nos Estados Unidos, no Trinity College, no Dallas Theological Seminary, no Asbury Seminary Theological, no Gordon Chow, no diversos seminários no mundo, né, e universidades como Yale, eles hoje estão usando muito o método de análise semiótica, né? Utilizam inclusive o método de análise semiótica francesa, tem a método de análise semiótica americana, que é de Peirce, tem análise semiótica juntando com a semítica dos hebreus, só que isso não dá para falar aqui, ainda mais online, né? Eu passei mais para nível de informação, qualquer coisa, semana que vem na aula presencial eu dou uma passadinha rápida nessas outras formas de fazer análise semiótica e eu começo com homilética, tá ok? Então, muito obrigado a vocês que nos acompanharam aí até agora. Deus vos abençoe. E como será a avaliação? Não menos importante, como será a avaliação? A avaliação será: você pegará um texto bíblico e fará uma resenha do mesmo, se utilizando dos métodos de estudo bíblico. Não é para você se pautar num método específico, não. Pautado em tudo que a gente fez, você agora está um pouco mais apto a analisar, investigar ou pesquisar melhor o texto bíblico. Então você vai pegar um texto bíblico e vai fazer uma resenha desse texto e vai me entregar, tá ok? E nesse texto, como é que você coloca aí em cima, ó? Kyrios Escola Teológica, coloca o núcleo, no caso, Bom Sucesso, entre aspas, Adtec, tá? Coloca o seu nome completo, tá ok? Kyrios Escola Teológica, núcleo e nome completo. E coloca lá, trabalho de avaliação de metodologia, tá? Escreve isso, trabalho de avaliação de metodologia. E aí faz a sua resenha de um texto bíblico à sua escolha. Você vai escolher e vai me entregar. Tá beleza? Tá ok? Então fizemos hoje a aula de metodologia. E na semana que vem iniciamos homilética, a arte de pregar. Beleza? Vamos orar para nós encerrar. Tranquilo? Pegaram? Tá fechado? Show? Entenderam alguma coisa da análise semiótica aí? Ela é complicada mesmo, eu tentei simplificar, porque ela é bem complicada. E se eu fosse explicar todos os pontos dela que envolve, é muito complexo, é muitas coisas envolvidas, então eu tentei simplificar dentro de um parâmetro mais fácil, que é o de ícone, índice e símbolo, que é o parâmetro mais fácil para se identificar, né? O objeto é aquilo que vai ser estudado, já do objeto se alcança um significado, né? E dentro desse significado, geralmente, se utiliza ícone, índice e símbolo, né? E o intérprete, que é você,
O interpretante, que é você, o intérprete, na verdade, que é você, tem uma interpretação, tem uma conclusão, uma análise, uma reflexão daquilo. Tá beleza? Então, basicamente é isso, mas tem vários métodos de se fazer semiótica e são mais complexos, né? Então, vamos orar para a gente encerrar. Amém? Seu soberano Deus, eterno Pai, em nome do Teu Filho amado Jesus Cristo, Pai. Oh, Deus, aleluia, louvado seja o Teu nome, Pai. Diante desse momento, Pai, em que estamos, Pai, de pandemia, Pai, momentos de tristeza, Pai, momentos de dúvidas, Pai, momentos de não saber em quem ou no que, né, acreditar no que tange as informações, no que tange o que fazer, Pai, mas em nome de Jesus nós queremos que o Senhor, Pai, continue sentado no trono, no seu alto e sublime trono. O Senhor continua soberano, o Senhor continua no controle de tudo, Pai. Nada pega a Ti de surpresa, Pai. E que os Teus propósitos, os Teus desígnios venham a ser cumpridos e realizados, Pai, neste momento, Pai. Então, em nome de Jesus, Pai, abençoa a nossa vida, abençoa a nossa saúde, Pai. Abençoa nossos familiares, Pai. Abençoa nosso lar, abençoa nossos afazeres, Pai. Abençoa nosso ministério, abençoa tudo o que formos fazer, Pai. Abençoa todas as áreas da nossa vida, Pai. Abençoa a área material, a área financeira, Pai. Em nome de Jesus, Pai, os Teus servos que estão esperando uma resposta, os Teus servos que estão esperando alguma solução, Pai, que o Senhor venha agir em favor dos Teus servos, Pai. Que o Senhor venha dar um sinal, Pai. E que esse sinal venha dar significado, Pai, para eles que estão, virão interpretar esse sinal, Pai. Em nome de Jesus, Pai, que o Senhor venha, Pai, dar ali, Pai, uma sinalização do que aquilo que o Senhor quer fazer, Pai. Que o Senhor venha dar indícios, manifestar o que o Senhor quer fazer, Pai. E que isso venha ter um símbolo, uma representação, Pai, do Teu agir, da Tua glória na vida dos Teus servos, Pai. Em nome de Jesus, Pai, se tem alguém aí nesse momento, Pai, ansioso, confuso, com medo, Pai, tira toda a ansiedade, toda a inquietação, Pai, todo o pavor, Pai, toda a dúvida, Pai, que a Tua paz venha nos corações, Pai, toda a mente, Pai, que não consegue, Pai, dormir, que fica pensando em diversas coisas, que esses pensamentos sejam entregues a Ti, Pai, que a gente verdadeiramente venha entregar tudo a Ti, Pai, deixar tudo em Tuas mãos, Pai, que o Senhor, Pai, sabe todas as coisas e pode todas as coisas. O Senhor continua sendo Todo-Poderoso. Ah, Pai, em um momento como esse, de tantas aflições, de tantos questionamentos, de tantas inquietações, Pai, nós pedimos tantas coisas, Pai, nós rogamos por tantas coisas, Pai, nós falamos de Ti de tantas coisas, Pai, mas esquecemos, Pai, de engrandecer quem Tu és, Pai, esquecemos de glorificar quem Tu és, Pai, a Sua santidade, o Seu poderoso nome, Pai. Nos esquecemos de agradecer, Pai, por tão grande sacrifício feito na cruz do Calvário por nós, Pai, em nosso lugar, Pai. Nos esquecemos de nos regozijar e alegrar por uma tão grande salvação, Pai, por Teu Espírito habitar dentro de nós, Pai, e o Senhor ainda prometer que um dia nos levaria para a eternidade junto a Ti, Pai. Muito obrigado, Pai. Muito obrigado por tudo, Pai. Louvado e engrandecido seja o Teu santo nome, Pai. E em nome de Jesus, Pai, abençoa os Teus servos, Pai, que agora irão para os Seus afazeres, ou dormir, ou seja o que for, Pai. Dê uma semana abençoada, dê um mês abençoado, Pai, e dê, Pai, um término de ano abençoado em nome de Jesus, Pai. Que ao meio do caos, Pai, o Senhor venha agir com milagre e com providência, Pai. Que em meio à impossibilidade, Pai, nós venhamos a ter experiências poderosas contigo e que venhamos a sair desse momento clamando: só o Senhor é Deus. Abençoa os teus filhos em nome de Jesus. Amém e amém. Graças a Deus. Semana que vem, apareçam lá com vossas avaliações. Fiquem tranquilos. Não precisa inventar diarreia no dia. Não precisa falar que o cachorro comeu o trabalho. Não sei que tanto
que tanto cachorro endemoniado aparece em época de avaliação, que sempre ele rasga ou come o trabalho. Repreende esse cão aí em nome de Jesus. Repreende todo o mal-estar no dia de entregar a avaliação. E qualquer dificuldade, podem me procurar e falar comigo no privado, beleza? Fiquem na paz, que Deus vos abençoe poderosamente. A paz.